Olá, jovens, prof. Deise Lima na área para mais uma aula de física com vocês. E vamos aí para a nossa aula de número 13 já, pessoal. Aula de número 13 do nosso curso de física do primeiro ano. E na aula passada, com o professor Michael, vocês estavam vendo o quê? A queda dos corpos, não é verdade? A queda dos corpos segundo Aristóteles, segundo Galileu, ok? Bom, quando eu falo em queda, você pensa em cair, certo? Alguma coisa que está caindo à Terra, certo? E quando a gente fala livre, pessoal, o que é algo livre? Ah, professor, algo livre, ele está aí livre de qualquer ação ou de qualquer influência, não é verdade? Então, hoje nós vamos continuar e nós vamos falar aí de queda livre. Então, se liga na tela. Então, jovens, olha só, na nossa aula de hoje, vem aqui comigo, nós vamos falar, então, de queda livre. Nós vamos falar de aceleração também da gravidade, né? Que gravidade? Equações também da queda livre. Uai, professora, por que que aqui tem equação? Aí você vai pensar o seguinte, pessoal, queda livre, nós vamos ver que ela também é um tipo de movimento, certo? Então, quando um corpo, uma partícula ou aquilo que você está considerando está em movimento, ele pode ser movimento uniforme, ele pode ser movimento uniformemente variado, certo? Movimento uniforme com velocidade constante e movimento uniformemente variado com velocidade variando de maneira uniforme, aí eu tenho o quê? Uma aceleração constante, tá certo? E quando a gente estuda movimento, tem as trajetórias, não é verdade? Eu tenho a trajetória que é dita retilínea, certo? Quando eu falo trajetória retilínea, eu estou falando de horizontal, trajetória na horizontal, ok? Mas também, como vocês viram aula passada, eu posso ter uma trajetória o quê? Vertical. Então, eu posso estudar o movimento nessa componente vertical aqui. Então, eu vou chamar agora de componente, tá? Eu tenho a componente em X, né? Vou considerar aqui na horizontal, vou chamar de X. E aqui na vertical, eu vou chamar o quê? De Y. Então, pessoal, se eu posso estudar aqui velocidade, se eu posso estudar aqui a variação de altura, que seria o meu espaço percorrido, então eu posso estudar aí movimento, certo? E nós vamos ver como se dá, então, esse movimento aí quando ele é de queda livre, fechado? Então, jovens, olha só. Tá vindo aí, né, a letra, a pergunta, quando podemos dizer que um corpo está em queda livre? Né, tá parecendo aquele letreiro do filme do Star Wars, né, gente, que vem assim, ó, do horizonte, né? Então, quando é que a gente pode falar que um corpo tá em queda livre? Vamos ver aí a resposta no decorrer da nossa aula, tá? Então, jovens, olha só, a queda livre, né, como já foi visto aí na aula anterior com o professor Maico, que vocês viram, como você deixa aí, por exemplo, uma bola de boliche cair? Eu vou colocar aqui um exemplo aqui, tá? Se você deixar uma bola de boliche cair e uma pena, aí tu vai, uai, professora, mas a bola de boliche é pesada, né? A pena ou a pluma, né, gente? Peso pluma é bem leve, tá certo? Bom, o que que o Aristóteles fala? Que a bola vai cair mais rápido, nesse caso, que quem? Que a pena. E isso segundo Aristóteles, tá? Então, a bola vai cair mais depressa do que a pena. Então, elas vão ter a trajetória aqui dita vertical e a bola, né, por ter uma massa maior, vai cair mais rápido do que a pena, tá certo? Então, o Aristóteles afirmava isso daí, ok? Bom, pessoal, entretanto, podemos mostrar que isto se dá porque o ar exerce um efeito retardador. Então, por que que o Aristóteles ele afirmou isso daí? Se você joga qualquer objeto, certo? Ele vai cair aqui na vertical. O que que vai acontecer? A gente tem a matéria, né, pessoal? Que matéria, professor? O ar. O ar, gente, é o quê? Matéria, tá certo? Ele tá formado pelas moléculas, ok? Tem lá os átomos que formam, né? Que estão aqui presentes no ar. Então, a gente tem matéria. O que que o Aristóteles fala, né? Então, ó, a bola vai cair mais rápido. Por quê? Porque o ar, que é a matéria que está em volta, tem um efeito que é de frear o objeto. Então, quando o objeto está aqui em queda livre, tem uma tendência do ar se opor a esta queda.
Então, nesse caso, se eu for considerar a pena por ela ser mais leve, né, a pluma, no caso, eu vou ter um efeito mais retardador em cima da pluma do que em cima da bola. Tá certo? Ok? E aí a gente tem a questão, então, da influência do ar sobre o movimento da pena, né? Maior do que sobre o movimento da bola boliche, fechado? Então, se a gente afirma aquilo anteriormente, que é o Aristóteles colocou, se dá por consequência, tá, pessoal? Disso daqui. Fechado? Ok? Bom, mas acontece, o que eu falei para vocês? Olha só, se liga, o que eu falei para vocês? Eu falei que o ar, ele dá esse efeito de desaceleração, né? Então, para vocês imaginarem melhor, pensa o seguinte, tu tem um chão, certo? O chão assim, bem lisinho, né? Aí você ainda joga um sabão em pó naquele chão, né, pessoal? Joga ali uma água, tá? E você empurra um objeto, certo? Agora pense no asfalto, gente. Você empurra o mesmo objeto. Vocês acham que o mesmo objeto ele vai correr da mesma forma? Ele vai andar, vamos colocar, da mesma forma? Aí você pensa, ah, professora, mas o asfalto oferece uma maior resistência, tem um atrito maior. Exatamente, pessoal. Então, imagina quando eu venho para a vertical, eu tenho ar. O ar, ele é matéria. Se é matéria, a gente vai ter uma oposição ao movimento, porque se você joga qualquer objeto, a tendência é o quê? Cair, certo? Mas oposto a essa tendência, a gente tem o ar. Então, o ar, ele oferece uma resistência. Por quê? Porque ele é matéria, tá certo? Agora, imagine o seguinte, ok? Se você pega essa mesma bola de boliche e essa mesma pluma, tá? E você faz, né, coloca aqui dentro de um galpão bonitinho, ó, e você faz aqui todo um aparato que consiga retirar todo o ar que tem dentro dessa sala. É claro, né, gente, que não vai ficar ninguém aqui dentro, né? Porque se ficar, né, a gente precisa do oxigênio, né? Então aqui se tirar a matéria não vai ter nada. Então a gente tem um galpão que coloca aqui, certo? E que se tire todo o ar daí de dentro. Se eu tô tirando o ar, eu tô tirando o quê? A matéria. Concordam comigo? E agora, pessoal, se eu pegar isso aqui e largar os dois ao mesmo tempo, o que que vai acontecer? Pensa aí, olha só. O ar, ele tem um efeito desacelerador, certo? Ele age mais na bola de boliche, na verdade, menos na bola de boliche e mais na pena, não é isso? E se a gente tira esse ar, pessoal, o que acontece? Eu estou tirando a resistência que esse ar oferece ao movimento. Se eu estou tirando a essa resistência, então eu posso falar o quê? Os objetos aqui vão cair ao mesmo tempo. Então, quando a gente fala vácuo, o que é o vácuo? É justamente a ausência de matéria que oferece a resistência ao nosso movimento. Se você tira essa resistência, no caso é feito tirando o ar daqui de dentro, a gente se tem o vácuo. Então, no vácuo não tem matéria, logo esses dois caras, esses dois objetos vão cair ao mesmo tempo, tá certo? Aí você pensa bem assim, eita, professor, então naqueles filmes que tem o pessoal lá lutando no espaço, que aparece aqueles barulhos, gente, será que seria, pessoal, para ouvir? No espaço não, né? Porque não tem matéria, então não teria onda sonora que necessita da matéria, né? Então aqui no vácuo não tem matéria, então eu não tenho resistência ao movimento, fechado, jovens? Ok? E isso Galileu afirma, tá bom? Afirma aqui na ausência de matéria. Ao mesmo tempo, tá? Ok? E lembrando, pessoal, isso a gente vai ver lá no segundo ano, quando eu tenho vácuo, no caso espaço, tem a propagação da luz, mas não tem a propagação do som, tá bom? Fechado? Que precisa aí de matéria. Acredita nisso, pessoal? Eu não acredito. Olha só, deixa eu fazer igual ali, ó. Mas é verdade, tá, pessoal? Verdade, verdade, tá bom? Na ausência de matéria, os dois objetos, sendo ele qualquer dimensão, qualquer massa, vão cair ao mesmo tempo. Fechado? Belezinha? Então aí, vamos continuar, tá?
Nesse caso, pessoal, o que que eu vou falar então? Tem essa resistência, tá? Que se opõe ao movimento, eu vou falar que ele está o quê? Livre, que foi o que nós falamos lá no início da aula, certo? Então, quando eu tiro a resistência ao movimento, eu posso falar que esse movimento está ocorrendo de forma o quê? Livre, leve, solta, né, pessoal? Então, o movimento da queda dos corpos no vácuo, certo? Quando você despreza a resistência do ar, a gente fala que é denominado o quê? Uma queda livre, ou seja, uma queda que não está sob influência da resistência do ar, ok? Fechado? Então, quando você está resolvendo um exercício e esse exercício fala despreze a resistência do ar, então você vai tratar este movimento como o quê? Queda livre. Fechado? Entendido isso? Tá? No vácuo ou tira a resistência do ar, este movimento é de queda livre, que a gente fala que é um movimento na vertical mais simples da gente poder o quê? Trabalhar, ok? Quando a gente estudar a causa do movimento lá em dinâmica, que a gente vai trabalhar com as forças, aí sim a gente volta a colocar mais essa resistência aí. Tá bom? Essa força de resistência do ar. Por enquanto, aqui estamos desprezando essa resistência, por isso temos o nosso movimento de queda livre. Jovens, beleza? Então, olha só, eu tenho aqui ó, um desenhozinho fofinho, né, gente? Então, tá aqui ó, dois objetos, eles estão caindo aqui. Bom, o que que tá acontecendo, tá? Ó, vocês podem ver que o objeto aí, ó, ele tá caindo ao mesmo tempo. Se ele está caindo ao mesmo tempo, tá vendo? As dimensões são diferentes. Um é maior e o outro é menorzinho. Se estão caindo ao mesmo tempo, pessoal, o que que eu posso afirmar? Professora, se independente das dimensões, os objetos estão chegando ao solo ao mesmo tempo, significa que eu retirei a resistência do ar. Ou eu tirei a resistência do ar, ou eu falo que esses dois objetos estão experimentando o quê? O vácuo, que é a ausência de matéria ao mesmo tempo. Fechado? Beleza? Bom, continuando, pessoal. Resolvido o problema da queda dos corpos, Galileu partiu em busca de uma descrição mais precisa aí de queda livre, né? Então, Galileu foi aprofundar nos conhecimentos para pegar uma descrição mais precisa. Pessoal, aí ele começou a pensar, ok, queda livre, resistência do ar nula, os corpos vão cair ao mesmo tempo. Se eu jogo um objeto aqui, esse objeto está parado, aí ele começou a se questionar. O que que vai acontecer com a velocidade desse objeto? Porque olha só, tá aqui, né, o meu passador de slide. Se eu soltar, não vou fazer isso, né, gente? Mas, se eu soltar, o que que vai acontecer? Qual é a velocidade que tá aqui na minha mão? Zero. Se eu soltar, essa velocidade ela vai ser diferente de zero. Então, o Galileu começou a se perguntar. A velocidade é constante ou aumenta com o tempo? Ele começou a se... É uma pergunta pertinente, né, pessoal? Olha só, vou até ficar aqui, ó. A velocidade, ela é constante ou ela aumenta com o tempo? O que será que acontece? Né? Então, a gente vai tentar investigar. Ele começou a pensar nisso daí. Por quê? Se a velocidade é constante, o meu movimento é uniforme. Se a minha velocidade é variada, o meu movimento é uniformemente variado. E se a minha velocidade é variada? De que forma essa velocidade é variada? Então, são questões aí, né? Vocês estão vendo, olhando para o horizonte, ó, que Galileu também se perguntou, tá? Que é o que a gente vai tentar responder, ok? Bom, o que que a gente tem que considerar? O movimento de queda livre é muito rápido, sendo impossível medir tempos de queda com o relógio de água, né? Que o relógio de água, aquele relógio que ele tinha lá à disposição, né, gente? Na época dele aqui, tá certo? Ok? Lembrando que naquela época, os físicos, né, filósofos, cientistas, eles não tinham os instrumentos precisos que se existe hoje em dia. Então, eles iam na raça aí e na coragem, tá? Método raiz, né, gente? Para poder fazer a medida das coisas, tá? Esse relógio de água, que era o Clepsidra, que lindo, né, gente, esse nome, olha, que é o relógio mais preciso da época, esse carinha aqui, tá?
E mesmo, gente, com um cronômetro comum de competição atual, ok? Então, para a gente trabalhar aí com medição de queda livre e tudo mais, né? Para esses instrumentos aí bem precisos, ok? Então, já que o Galileu, ele não tinha um relógio bacana, assim, ultramoderno, né, pessoal? Naquela época realmente não tinha. Então, ele parou. Não, né, gente? Ele, pô, vou fazer de outra forma. Não tenho relógio. Bom... E eu mesmo assim, curioso, eu quero saber se a minha velocidade com o passar do tempo ela é constante ou se ela varia, certo? Então, o que eu vou fazer? Vou pegar algum outro experimento que eu possa verificar isso. E que ele usou o tal do plano inclinado. Então, você tem algo que é plano, mas está inclinado. É plano inclinado, entenderam? Plano inclinado. Então, o que o Galileu viu? Ele pegou aqui, ó... colocou os planos inclinados aqui, ou ele pegou um plano e foi inclinando, como a gente pode ver. Então, ele jogou um, observou, jogou outro, observou, jogou aqui, observou e assim fez. O que que ele percebeu, pessoal? No plano inclinado, o movimento de queda reproduz a mesma estrutura da queda livre, tá? Então, ele foi botando aqui, foi jogando aqui e foi percebendo isso daí, tá? Ele, poxa, então num plano ele reproduz o mesmo da queda livre, né? Então eu posso considerar que no plano inclinado eu não tenho essa resistência, então fica até melhor para a gente poder estudar, ok? Diminuindo assim a força da gravidade, sendo mais fácil de medir, tá certo? Então, pessoal, era se conhecido também, ok? A gente trabalhando aqui com força... gravidade, tá? Então, a gente vai ver mais pra frente também Newton, né? Newton estudou essa questão aí da gravidade. Então, o Galileu percebeu que no plano inclinado eu conseguiria reproduzir os mesmos efeitos aí de queda livre, tá? Então, ele concluiu que se os resultados obtidos no plano inclinado raso se mantiverem válidos em planos de maior inclinação, né? Então, aqui tá o raso, maior inclinação, tá certo? Então, também seriam válidos no plano inclinado de inclinação máxima, ou seja, queda livre. Então, ele quis falar o quê? Ó, se eu começasse aqui, ó, tá aqui, pessoal, sem nenhuma inclinação, certo? Tá aqui sem nenhuma inclinação. Se eu começasse fazendo isso aqui, ó, aí ele ia percebendo o resultado, certo? Aí ele percebeu que o resultado inclinando ia ser o mesmo, inclinando ia ser o mesmo. Se eu tiver a máxima inclinação, o que é o quê? Vertical. Vertical é o quê? Queda livre, tá? Então... foi o que ele concluiu, ok? Então, pessoal, olha só, aqui tem até umas fotinhas, ó, plano raso, tô vendo, ó, ficar bem aqui no cantinho para vocês verem, ó, olha, ó, plano raso, certo? Aí eu tenho aqui, ó, um plano mais inclinado, aí eu tenho aqui um plano bem mais inclinado e aqui eu tenho a queda livre. Pessoal, olha só, se liguem nessas bolinhas bonitinhas aí. Perceba uma coisinha, será que foi desenhado assim? Porque, ai, é bonitinho, vou desenhar uma bolinha aqui, outra ali, outra acolá. Será, pessoal, que foi desenhado dessa forma? Porque o pessoal que, né, o pessoal que estava escrevendo esse livro de física aqui, esse livro de engenharia, achou mais bonitinho desenhar assim? Não, pessoal, isso aqui é o quê? São as posições que estão sendo ocupadas. Vocês estão vendo que essas posições... ó, se você for pegar de uma bolinha para outra em qualquer figura daqui, vocês estão vendo que essas posições, elas não têm espaçamento igual? Ou seja, se elas não têm o espaçamento... vou até colocar uma animação aqui no cantinho, ó. Se elas não têm o espaçamento igual, pessoal, isso significa que isso não varia de maneira uniforme. O que é variar de maneira uniforme? Ah, o espaço ele vai, eu tenho a velocidade constante, 10 metros por segundo. Ó, 10 metros por segundo, significa 10 metros a cada segundo. Ou seja, se isso aqui variasse de maneira uniforme, essas bolinhas, elas estariam o quê? Espaçadas de maneira igual, mas vocês estão vendo, ó, que cada ponto que acontece com elas, eu vou mudando essa posição. Logo, pessoal, se eu vou mudando essa posição, não é de maneira uniforme, não tem como essa velocidade ser constante. E sim, se é uma velocidade o quê? Variável. Ou seja, conforme vai aumentando essa distância, a velocidade também está aumentando. Então, na queda livre, a velocidade aumenta com o passar do tempo, tá? Ela aumenta com o passar do tempo. Se tem uma velocidade aumentando com o passar do tempo,
Velocidade variável, que movimento é esse? Movimento uniformemente variado. Tá certo? Se é um movimento uniformemente variado, significa que eu tenho uma aceleração que é produzida em consequência desse movimento uniformemente variado, que se dá o quê? Pela mudança de velocidade com o passar do tempo. E vocês podem ver pela posição das bolinhas que essas posições elas não são iguais, ó, espaçamento igual, com o passar do tempo, tá? Se eu for pegar um gráfico, pessoal, o que, que eu vou ver? Que essas posições que são ocupadas, elas não estão indo de maneira linear, e sim de maneira de segundo grau. Ou seja, essas posições aqui, se eu for querer calcular, que no caso é a nossa altura, eu vou usar uma equação de segundo grau, que é a mesma equação que eu utilizo no movimento uniformemente o quê? Variado. Ah, professora, então o movimento de queda livre, por ser um movimento de velocidade variável, significa que eu vou utilizar as mesmas equações do movimento retilíneo uniformemente variado? Exatamente, pessoal, mas qual é a diferença? Em vez de eu trabalhar com S, eu vou trabalhar com H de altura ou com Y de vertical, beleza? Mas vai ser o que, gente? As mesmas equações, porque essa velocidade varia e essa posição também varia com uma equação de segundo grau. Fechou? Pegou essa? Então, vamos continuar aí, tá, pessoal? E após inúmeras experiências, sua hipótese, né, de quem? De Galileu, foi comprovada e Galileu pôde estabelecer a lei da queda dos corpos, desprezando, tá, pessoal, o efeito provocado pela resistência do ar, tá bom? Queda livre é o efeito provocado pela resistência do ar quando você despreza essa resistência. Então, eu tenho a seguinte formulação: a velocidade dos corpos em queda livre é proporcional ao tempo de queda, jovens. Então, essa velocidade ela não é constante, ela é proporcional ao tempo de queda. Ou seja, o tempo vai mudando, a velocidade também muda de maneira proporcional, certo? Da mesma forma que lá no movimento uniformemente variado, a minha velocidade aqui vai ser uma função de primeiro grau e a minha altura vai ser uma função de segundo grau. Fechadas, são as mesmas equações, ok? Por que são as mesmas equações? Lembrando, porque o movimento aqui é uniformemente variado e eu também vou produzir uma aceleração, que eu vou chamar de aceleração da gravidade, porque o que faz os corpos caírem é justamente a força, né, gente, exercida pela gravidade puxando tudo para baixo. Fechado, belezinha? Ok? Então, a aceleração da gravidade, como eu falei para vocês... Opa, deixa eu voltar aqui um. Ah, pessoal, então, a nossa aceleração aí da gravidade, ok? É o que causa o movimento dos corpos, que é o nosso movimento aí dito o quê? Acelerado. Fechado, belezinha? A aceleração da gravidade faz o quê? Ela causa a variação da velocidade no movimento dos corpos, ou seja, a aceleração da gravidade faz com que a minha velocidade varie com o passar do tempo. Beleza, jovens? Fechado isso? Ok? E é por isso que a gente chama de o nosso movimento de uniformemente variado, né? Ou uniformemente o quê? Acelerado. Fechado? Olha só. Exemplo de número 1. O que, que nós temos aqui, ó? Um corpo abandonado de uma certa altura e cai verticalmente. Que altura é essa? Não sei, né? Mas ele foi abandonado aí. Em que condições podemos considerar que este corpo está em queda livre? Ah, o que, que nós vimos? Está em queda livre quando está o quê? Quando a resistência do ar é desprezível, né, pessoal? Então, resistência do ar desprezível, eu falo o quê? Que ele está em queda livre, que é quando o corpo está no vácuo ou quando tu despreza a resistência do ar, tá? Qual o tipo de movimento de um corpo que está caindo em queda livre? Nós vimos que é o quê? Uniformemente acelerado. Fechado, pessoal? Acelerado? Vem aqui comigo, olha só. Bom, o que, que nós vimos também? O que, que eu falei para vocês? Se eu tenho um movimento que ele é uniformemente variado na queda livre, é porque eu tenho variação de quem? Da velocidade. Toda variação de velocidade produz o quê? Uma aceleração.
não é isso? Então, eu vou chamar na vertical, pessoal, o quê? De aceleração da gravidade, tá certo? Então, a aceleração da gravidade é aquela aceleração que faz ocorrer uma variação de velocidade do corpo na vertical, devido à gravidade, certo? Que mais na frente lá, nós vamos estudar a força da gravidade, ok? Então, conforme já foi dito, o movimento de queda é livre e acelerado, tá, gente? Com suas experiências, Galileu conseguiu verificar que o movimento é uniformemente aí o quê? Acelerado. Isto é, o que, que eu posso falar? Que durante a queda, o que ocorre? O corpo cai com a aceleração constante. Então, o valor da aceleração da gravidade é constante, mas a velocidade não. Tá certo? A velocidade ela varia de maneira uniformemente variada com o passar do tempo, tá? E essa aceleração a gente vai chamar de quê, pessoal? De aceleração da gravidade. Então, o movimento uniformemente variado na vertical, que é o nosso movimento acelerado, ele é dado o quê? Pela aceleração da gravidade, que ela tem um valor específico, ok? E com isso eu vou ter variação de velocidade e variação de espaço e eu vou utilizar as mesmas equações aí lá do movimento uniformemente variado, belezinha? Então como é que eu vou denominar? Eu vou chamar o A de G, tá? A aceleração da gravidade aí, então sendo representada normalmente pela letra G. Então lá nas equações eu vou trocar o A pelo G, tá certo? E podemos aí concluir que o seu valor é o mesmo para todos os corpos em queda livre, tá, pessoal? Então, todos os corpos que estão em queda livre, que é desprezando a resistência do ar, eu posso falar o quê? Que eles estão sob a influência da aceleração da gravidade, ok? Então, se eu estou aqui estudando, né, um corpo aqui, um movimento em queda livre na superfície da Terra, eu tenho um valor de aceleração. Se eu for para algum outro planeta do nosso sistema solar, esse valor de aceleração vai mudar. Então, cada planeta tem o seu valor de aceleração da gravidade, tá? Que vai fazer com que as velocidades dos corpos variem de maneira uniformemente variada. Fechado? Entendido isso? Ok? Pessoal, qual é o valor aproximado? Bom, o valor aproximado da aceleração da gravidade é de 9,8 metros por segundo ao quadrado. Ou seja, seria uma velocidade de 9,8 metros por segundo a cada segundo de movimento. Tá certo? Então, 9,8 metros por segundo ao quadrado. Ok? Nos nossos cálculos, vocês vão ver que é muito comum a gente utilizar o valor de 10 metros por segundo ao quadrado. Isso significa o quê? Que a velocidade do corpo varia em 10 metros por segundo a cada segundo de movimento. Fechadinho, jovens, ok? Isto é, pessoal, como eu falei para vocês, ó, só para escrever aquilo que eu acabei de falar, né? Quando o corpo está em queda livre, sua velocidade aumenta de 9,8 metros por segundo a cada segundo aí de movimento, ok? E se eu fizer o contrário, pessoal, em vez de eu pegar isso daqui e jogar, certo? E se eu fizer o contrário? Eu jogar ele para cima, né? Então tá aqui, ó. Eu quero que em vez dele uma trajetória em direção ao chão, eu quero que ele vá para cima. O que, que eu tenho que fazer, pessoal? Deixa eu olhar para ele para ver se ele vai, né? Não, não vai rolar, né, gente? O que, que eu tenho que fazer? Eu já tenho que dar aqui, ó, um impulso na minha mão para que ele saia com uma certa velocidade. Mas aí ele vai ficar subindo de maneira infinita? Não, pessoal, o que, que ele vai fazer? Ó, ele vai ter um impulso, ele vai atingir o ponto máximo e vai o quê? Descer. Então, ou seja, se quando você joga na direção do movimento, que é aqui, ó, de cima para baixo, a velocidade aumenta, quando você joga verticalmente para cima, ou seja, de baixo para cima, a velocidade diminui com o passar do tempo, tá certo? Ou seja, se eu for olhar o sentido positivo da minha trajetória, é de cima para baixo, a velocidade aumenta. Se eu for fazer ao contrário, de baixo para cima, a velocidade o quê? Diminui com o passar do tempo. Então, movimento acelerado, movimento desacelerado, tá certo? Por quê? Porque a aceleração da gravidade puxa tudo para baixo, então o sentido da minha trajetória é para baixo, e se eu vou no sentido oposto, eu vou diminuir a velocidade.
Fechado, belezinha? Ok? Bom, aí, pessoal, a gente tem a tal, então, da aceleração negativa. Não tem no movimento uniformemente variado a positiva? O que é a positiva? É a velocidade aumentando com o passar do tempo, é a aceleração positiva, certo? Eu estou no mesmo sentido adotado aí do positivo da trajetória. Então, se eu estou no sentido oposto, a minha velocidade está diminuindo, a minha aceleração, o sinalzinho matemático dela vai ser o quê? Negativo. Beleza? Fechado? Então, vamos convencionar o quê? A aceleração será negativa quando o movimento for desacelerado ou retardado, que é o quê? De baixo para cima. Fechado, jovens? Belezinha? Olha só, vamos ao exemplo 2? Se liga lá no quadro. Pessoal, olha só, sobre o movimento vertical de um corpo, lembrando, movimento queda livre é de cima para baixo, movimento vertical é o quê? É de baixo para cima, beleza? Então, quando um corpo está caindo em queda livre, o que acontece com o valor da sua velocidade em cada segundo? Então, vamos lá, movimento vertical de cima para baixo, a velocidade está o quê? Aumentando com o passar do tempo, está no mesmo sentido da trajetória, não é isso? Então, a velocidade aumenta por quanto ali? 9,8 metros por segundo a cada segundo. Pessoal, e se o corpo for lançado verticalmente para cima? Ou seja, de baixo para cima, o que acontece? Ah, professora, é oposto. Significa que a velocidade diminui 9,8 metros por segundo a cada segundo de movimento. Fechado? Belezinha, pessoal? Entendido isso? Como eu falei para vocês, para eu estudar o movimento da queda livre, né, o movimento vertical para cima, eu utilizo um movimento uniformemente variado. Logo, se eu utilizo um movimento que é uniformemente variado, eu vou utilizar as mesmas equações do movimento uniformemente variado. Quais são essas equações? Vamos lá ver? Olha só. Um corpo lançado para baixo com uma velocidade inicial, pode ser zero ou não, após cair durante um tempo T e percorrido uma certa distância, são válidas, gente, as mesmas equações do movimento uniformemente variado, ou seja, função de velocidade de primeiro grau, função de espaço de primeiro grau, tá certo? Lembrando que aqui é a variação, né, gente? Ó, deixa eu pegar uma canetinha aqui. Aqui, não, pega outra cor. Pronto. Aqui é a mesma coisa que S menos S zero, né? Ok? E também vou pegar a equação de Torricelli, que é quando eu não tenho tempo, né, gente? Eu consigo achar velocidade, altura, distância, certo? O que que eu vou fazer? Lembrando que a minha aceleração é a aceleração da gravidade, fechado. Eu vou chamar, substituir A por G, ok? Lembrando que quando eu tenho ela de cima para baixo, é positivo, né? Mesmo sentido da trajetória, né, pessoal? E quando eu tenho ela de baixo, ó, para cima, aqui, ó, ao contrário, não é isso? O que que vai acontecer aqui, ó? Ó, o sentido negativo, tá? E aqui, pessoal, lembrando que essas mesmas equações podem ser empregadas para o movimento de subida. A única coisa que eu vou fazer é trocar o positivo pelo negativo, ou seja, aceleração negativa. Belezinha? O que que eu posso fazer também? Eu vou trocar o A por G, que é a aceleração da gravidade. E como eu falei para vocês, eu vou trocar a distância pela altura e vou chamar de H. Se eu substituir, olha só, altura é igual a velocidade inicial vezes tempo, né? Ou também pode ser altura igual a altura inicial menos a velocidade, né? Opa, mais a velocidade inicial vezes o tempo, mais 1 sobre 2 g vezes t ao quadrado, tá? Ou seja, eu estou utilizando a mesma equação, só estou trocando as letras. Vou trocar o A pelo G aqui e o A pelo G aqui, tá certo? Bom, lembrando, essas são as equações pessoais geral, tá bom, jovens? Essa é a equação geral. Se o meu movimento for de cima para baixo, eu vou usar mais G. Se for de baixo para cima, eu vou usar o quê? Menos G, tá certo? Fechado? Olha só, vamos ver o exemplo aqui, bacaninha.
Um corpo é lançado verticalmente para cima. Opa, ele é lançado... Deixa eu fazer Isso aqui é para ser um solo, né, gente? Ai, não tem marrom. Tá bom, então vai ficar assim mesmo, ó. Tá aqui o corpo. Por que uma bolinha, professora? Porque é mais fácil de desenhar, tá, gente? Então aqui, ó, a bolinha, ó, verticalmente para cima. Ah, professora, lembrando que a senhora falou que o movimento da trajetória, ó, é de cima para baixo, é mais G. Beleza, então tá no sentido oposto. Nesse caso, eu vou utilizar o que aqui? Menos G, certo? Então, pessoal, esse corpo, ele vai ser lançado verticalmente para cima e a velocidade inicial vale quanto aí? 30 metros por segundo, né? Tem que ser, né, gente, diferente de zero, senão ele não vai para cima, ok? Considerando o valor de G igual a 10 metros por segundo ao quadrado, desprezando a resistência do ar, vamos lá, o que, que eu quero aqui, ó? Responda as alternativas. Pessoal, qual vai ser a velocidade do corpo 2 segundos após o lançamento? Ó, lembrando, eu vou trocar o A pelo G. Como está no sentido oposto, vai valer quanto? Nesse caso, menos 10 metros por segundo. Lembrando, se eu quero velocidade, a velocidade é igual à velocidade inicial mais a aceleração da gravidade vezes o tempo. Aí eu vou trocar isso aqui por menos G, tá certo? Então tá aí a velocidade, ok? Eu vou trocar por menos 10, então eu vou ter isso daqui, ok? Lembrando, o tempo é de quanto que eu quero? 2 segundos. A velocidade inicial eu tenho? Tenho, professor, é 30 a velocidade inicial. Aqui vai ser menos 10. E o tempo vai ser de quanto? De 2. Pronto, então é só substituir aqui a velocidade, olha só, inicial, a aceleração da gravidade vezes o tempo, multiplica aqui, subtrai, quanto é que vai dar isso aqui? 10 metros por segundo. Pronto, pessoal, tá aí a velocidade no corpo, né? Após 2 segundos de queda. Se eu fosse construir a equação horária, como é que ficaria? V é igual a 30 menos 10 vezes T. Se você tem essa equação, você pode substituir qualquer tempo que você vai achar. Fechado? Bom, na B, pessoal, quanto tempo o corpo leva para atingir o ponto mais alto da trajetória? Então, ele sai daqui, ele vai atingir o ponto mais alto aqui em cima, ó. Pessoal, o que é o ponto mais alto? É até aonde ele consegue subir. Então, pessoal, no ponto mais alto, a velocidade vai ser o quê? A velocidade final. Ó, eu vou sair com 30. Aqui, quando eu atinjo o ponto mais alto, gente, essa velocidade final dele aqui é zero, porque ele não consegue subir mais. É zero. Então, eu tenho a inicial de 30, a final de zero. Eu quero saber em quanto tempo isso aqui ocorre. É só utilizar a nossa equação aqui, ó. Certo? Sendo que esse cara aqui vale quanto? Zero. Então tá aqui, ó. 30 menos 10t. Ó, passa esse cara pra cá positivo. Simplifica o zero aqui, ó. 3 por 1, 3 segundos. Ó, vou até deixar aqui no cantinho pra vocês, ó. Tá vendo, ó? Olha aí. Vou dividir aqui. Pera aí, deixa eu apagar aqui pra vocês verem. Pronto, olha aí, ó. 3 segundos, fechado? Bom, pessoal, e se eu quiser a altura máxima? Ah, professora, eu já tenho o tempo da altura máxima. Se eu quero a altura, é só jogar na equação da altura, correto? Correto, pessoal. Então tá aí, ó. A distância é dada por variação de altura, velocidade, né? Aceleração, tempo, ok? Lembrando que a minha altura, nesse caso aqui, ó, vai ser o quê? Minha altura? Altura. A altura inicial é zero, porque ele sai do solo. Velocidade inicial, 30 vezes T, menos 10 dividido por 2, né, gente? Então fica quanto? 5T ao quadrado. Tá aqui, ó. Se eu sei que o meu tempo é 3 segundos, é só substituir aqui, ok? É só substituir aqui, ó, e fazer o cálculo. Então vou jogar aqui no cantinho para vocês verem. Olha aí, ó. 30, tá vendo? Ó, vezes 3. Ó, 10 dividido por 2, 3 ao quadrado. Então tá aqui, ó, 90. Aí aqui eu continuei levando essa parte aqui, tá vendo, ó? 3 ao quadrado é 9, aí repetiu 90.
Agora sim, 10 por 2, 5. 5 vezes 9, 45. Ou eu posso substituir aqui e dar a mesma coisa, que é quanto, gente? 45 metros de altura foi o máximo que esse corpo conseguiu subir, saindo com a velocidade de 30, tá? Pessoal, qual a velocidade com que o corpo retorna ao ponto de lançamento? Ó, pessoal, vamos lá. Eu quero a velocidade com que ele chega no solo. Ele sai com 30, ele chega com quanto? Pessoal, ao descer, o corpo parte do repouso, do ponto mais alto, porque ele sai daqui, certo? Ele sai daqui, ele para aqui em cima e depois ele faz o quê? Desce, não é isso? Então, pessoal, ao descer, o que vai acontecer? Eu vou usar aqui a equação de Torricelli, ó. Tá? Posso usar, professora? Pode, porque eu tenho aqui, ó, a velocidade inicial vai ser zero, porque ele vai começar um novo movimento, né, gente? Daqui de cima, ó. Ó ele aqui, ok? Eu tenho a aceleração da gravidade e eu tenho a altura. Professora, e o negativo? Gente, eu estou considerando agora de cima para baixo, tá certo? De cima para baixo. Então fica mais fácil você usar a Torricelli de cima para baixo. Ele vai sair do zero, porque ele estava no ponto mais alto. Então ele vai fazer isso aqui, ó, para descer, e ele vai chegar aqui no solo com uma certa velocidade, ok? Aqui eu vou pegar a raiz quadrada, né, gente? Ó, 30 metros por segundo vai ser, certo? A velocidade final. E como a gente pode perceber, gente, é a mesma velocidade que ele foi lançado, tá? Ok? Então a velocidade com que ele retorna é a mesma velocidade que ele foi lançado. E quando eu falo do tempo, pessoal, o tempo é a mesma coisa, ao mesmo tempo, ok? Que ele subiu, é o mesmo tempo que ele vai descer, e eu posso provar isso para vocês utilizando, ó, essa equação bem aqui. Peguei o 30 e substituí, olha só. Pronto, no mesmo tempo para subir, vem aqui comigo, é o mesmo tempo que o corpo leva para descer, fechado? Então, disso dá para fazer muita questão utilizando esse raciocínio. Belezinha, gente? Bom, daqui a pouco eu volto com vocês. Tchau, tchau.